There is a house in New Orleans. They call the rising sun. And it's been the ruin of many other poor boy and guy. I know I'm worth. Ah, muito bom. My mother was a tailor. She sewed my new blue jeans. Não precisamos de mais, já cá estamos. Mas tu queres mais, é isso? Ainda queres mais? Cada esporte. Not to do what I have done. Spending your life so into the memory in the house of the rising sun. Well, there is a house in New Orleans. They call the rising sun. It's been the ruin of many other poor boys. And God, I boa noite. Como é que te chamas? Maria. Maria! Desculpa. Maria, que idade é que tens, Maria? Tenho 19 anos. E vens de onde? Sou de Vila de Conde. Tu costumas cantar? Qual é que é a tua profissão? O que é que tu fazes? Fala-me um bocadinho sobre neste ti. Neste momento estou a acabar o 12º ano, não é? Mas eu canto desde sempre, não é? E o que é que gostas de ouvir? O que é que gostas de cantar? Tudo. Gosto muito de soul, não é? Rock, adoro rock. Um bocadinho de jazz, gosto um pouquinho de tudo. Epa, olha, Maria, eu gostei muito, muito daquilo que tu fizeste. Adoro a tua voz. Obrigada. No rouco, no superado, tens nuances muito bonitas na tua voz, no teu timbre. Gostava muito de trabalhar contigo. Espero que fiques na minha equipe. Eles vão falar todos, vão falar muito, mas eu gostava muito que tu ficasses aqui. Bem-vindo ao The Voice. Ok, obrigada. Olá, Maria. Olá. Tudo bem, Maria? Tudo. Eu adorei aquele rouco na tua voz e também o vibrato da forma e aonde foi posto. Foi, epá, foi único, epá, foi espetacular. A tua performance foi, epá, é uma das melhores. Posso dizer, até agora foi uma das melhores. Parabéns. Obrigada. Bem-vinda de voz. Obrigada. Eu gostaria muito que ficasse aqui na minha equipa, pá. Muito mesmo. Estão em consideração. É? Com muito carinho, com muito carinho. Com um coraçãozinho no meio também, Maria. Olá, Maria. Olá. Olá. Epá, eu amei aquilo que tu acabaste de fazer. Eu concordo com a Anselmo, foi sem dúvida alguma das melhores vozes que nós ouvimos aqui neste programa. Mesmo. Obrigada. Adorei tudo na tua voz. Os vibratos que tu tens, a rouquidão que tu tens, que eu adoro a rouquidão. Tu cantas com muita, muita emoção. Qualquer palavra que tu cantaste nesta música foi sempre com muito, muito feeling. Obrigada. E isso não se aprende. A técnica tu podes ir aprendendo e trabalhar nisso, mas isso é uma coisa que tu tens ou não tens. Obrigada. És de Vila do Conde, que é a terra da minha mãe. Exatamente. Epá, e não, se não vieres para a minha equipe, eu vou chegar a casa e vou levar na cabeça. A minha mãe vai dizer, filho, como é que tu perdeste esta concorrente? Eu não faças isso. Vem para a minha equipa, por favor. Maria, eu de certeza que tenho família em Vila do Conde, porque eu tenho família em todo lado. Portanto, já temos aí a nossa ligação familiar.
Depois, adoro o teu sotaque. Adorei ouvir-te cantar. Tu estás bem da voz ou isso é sempre assim? É sempre assim. É sempre assim, espetacular. Tu vieste com quem? Eu vim com umas amigas minhas, pronto, ali. Que começaram a chorar logo desde o início. Aquela menina de branca então nem se aguentava. Quando isto acontece com os nossos amigos, geralmente, costuma acontecer com o resto das pessoas que nos ouvem, porque eles não choram só porque são teus amigos. Eles choram porque sentem aquilo que tu estás a fazer. Adorava trabalhar contigo e que este ano fizesses parte da minha equipa, da nossa equipa, para tentar chegarmos o mais longe possível. Obrigada. Parabéns. Obrigada por teres vindo. Já pensaste quem vai escolher? Não sei ainda, estou um bocado indecisa. Tá, eu não fico sem ideia, Maria. Olha, é aqui, Maria. É aqui. Eu gosto de todos vocês. Considero-vos a todos excelentes músicos. Maria. Espera. Olha, eu prometo que vou lutar por ti. Vá lá, Maria, é aqui. Opa, Maria, não. Maria. Eu escolho. Maria. Eu escolho o Anselmo. Parece que o mentor Anselmo começou bem a noite. A Maria junta-se à sua equipa que está quase fechada. Tem apenas um lugar disponível.